Boa noite, rapaziada. Entrando no ar, mais um episódio do nosso Resenha PVT. Ontem a gente recebeu o Claudionor Fontenelle, né? E hoje a gente vai receber o cara que já lutou com ele, igualmente é uma lenda do esporte, participou aí de várias fases, né, da evolução do nosso esporte, do Vale Tudo para o MMA, e vai enfrentar o Fontenelle agora no próximo domingo. Vai ser uma revanche de uma luta que eles fizeram lá em 99. Alexandre Barros Baixinho, bem-vindo, meu irmão. Muito obrigado aí, Marcelo. Obrigado, galera do Portal do Vale Tudo aí. É um prazer estar aqui com vocês. Pô, prazer todo nosso, cara. A gente falou com o Fontenelle ontem, né? E muito legal aí, vocês duas lendas de esporte se enfrentando novamente, uma revanche em Angra dos Reis, né, cara? Como é que surgiu essa ideia? Léo, se puder, já pode jogar até o cartaz do evento aí. Pô, então, cara, na verdade, a gente estava para fazer essa luta no Xotô, teve uma oportunidade de lutar no Xotô, e o Rafael Vinícius virou o matchmaker do Favela Combat e falou: pô, cara, se você quiser, eu consigo botar essa luta de vocês no Favela Combat, ao vivo no combate. Aí o Fontenelle entrou em contato comigo, falou: pô, vamos lutar lá no combate, para mim é melhor e tal. Eu falei: pô, tá bom, irmão, vamos lutar, tá ótimo, uma luta maneira, dos caras das antigas, já lutamos, e o que for melhor para você tá bom para mim também, é importante a gente lutar. Ih, que maneiro, hein? É, a gente vai lembrar já já, galera, dessa primeiro confronto entre os dois. E agora vamos começar com a história do homem, né? Quantos anos tu tá, baixinho? 45. Porra, tá inteiro pra caramba. O Fontenelle tá com 47. Pô, você tem, só que você tem mais lutas que ele. Você tem, se bem que o Sherdog do Fontenelle é todo. As lutas do Fontenelle são todas lá do Nordeste, não estão no, nos registros, né? Mas você, eu acho que tá tudo lá, né, baixinho? 37 lutas, 25 vitórias, Sim. 12 derrotas. Pô, muita luta. 11 nocautes, é isso mesmo? É. Muita história, né, meu irmão? E aí eu começo com você falando exatamente como você começou na luta, cara. Primeiro registro que eu tenho de você, né, é aquele Dream Team do Ruas Vale Tudo. Léo tem até a foto aí, essa aí, valeu, Léo. Que é aquela galera ali, né, cara, que realmente quando a gente olha para qualquer um de vocês, aí tirando o Cacareco, que a gente tinha uma ligação com a luta livre, a gente acaba associando ele muito à luta livre, ao Bruno Silva, o Duarte, né? Mas vocês, cara, quando a gente olha para esses outros aí, meu irmão, Pedro Rizzo, Baixinho, Dado, Shimu, Babalu, Antoine e Rodrigo, a gente vê o Marco Ruas, né, cara? Como é que você chegou no Marco Ruas, Baixinho? Pô, então, na verdade, eu fiz muitos anos de boxe, né? Tinha um professor de boxe ali em Copacabana, que era o Maurício do Bocage, que era aluno lá da Nobre Arte também, do seu Cláudio. E ele abriu a própria equipe, a Luvas de Ouro. E eu fiquei treinando boxe muitos anos, competi, boxe legal, fiz 11 lutas de boxe, não perdi nenhuma, ganhei todas. Só que aí eu fiz uma luta lá no Espírito Santo, cara, um eventão de boxe, onde até um rapaz lá da academia, o Elmo, ganhou o título brasileiro de boxe, peso pesado. E nessa luta eu quis lutar no peso acima de 75 quilos. Lutei, ganhei, mas quebrei a mão, lutei por ponte. E ele queria que eu voltasse para a categoria de baixo, pô. Já não aguentava mais ficar muito leve, eu queria ir aumentando de peso, ficar mais pesado. Aí ele falou: se tu quiser ficar nessa categoria, eu não vou te botar mais para lutar. Eu falei: então tá bom, então eu vou parar de treinar. Ele não acreditou. Ele achou que eu ia estar de birra, pirraça. Falou: então tá bom, tu que sabe. E tinha um amigo meu do Leme, o Fernandinho, que hoje em dia faz jiu-jitsu também lá no Ruas, ele treinava, era Fernandinho Cabeção lá do Leme. Ele: pô, vamos lá no Ruas, vamos lá no Ruas, tu vai se amarrar, tu é porra dele, vai se amarrar na tua. Eu falei: então tá bom. Aí fui um dia lá, fui lá no antigo Copa Leme, o Marco puxou o treino, tinha aula do Pedro Rizzo antes, depois era do Marco. Aí eu fui lá, ele me apresentou, fiz a aula, o Ruas se amarrou na minha. Eu gostei muito do treino, né, que naquela época o mestrão puxando o treino já tinha, né? Tinha barra, pino, paralelo e tudo. E a corrente rodando, né? Tinha aquela da corrente que o Shimu contou, né? Que ele rodava uma corrente. Pô, a corrente tinha uma madeira gigante que ele rodava, tu tinha que soltar com os dois pés assim, joelho no peito, né? Se pegasse na canela mesmo, pô, ficava um ovo, já era. E aí, não, mas eu me amarrei no treino, ele também gostou do meu boxe, só que eu não sabia nada de chute, nada. Aí ele falou: não, vou melhorar essa tua parte aí de chute, joelho.
E aí eu comecei a treinar lá, abandonei o boxe e comecei a treinar o Muay Thai, só o Muay Thai lá no Marco Ruiz, entendeu? E daí, cara, daí para você, quanto tempo depois, né, você faz tua primeira luta, né, que você tem até mais uma, né, Léo? Aí isso é mais para frente, essa foto 3 aí é mais para frente, é quando vocês Essa aí já foram. foi quando a gente estava lá no Sobrado, junto com a galera da Nova União, com o Dedé. É, olha o time, meu irmão, Tibau, Eduardo, esse aqui parece até o Trave. Borrachinha, esse aqui do meio, esqueço o nome dele, que parece o Borrachinha, atrás do Pedro Rizzo. O Ricardo Petrucci. Ricardo Petrucci, exatamente, Rodrigo Ruas, esse sergipano aqui eu também esqueço o nome. Caramba. Embaixo da Benézia. É, esqueci o nome dele agora também. É. Chamava de Hulk. A gente chamava ele de Hulk. Era forte pra caramba. Exato. E esse aqui do lado é o Muralha, né? Que lutou com o É, lá de Natal também. Essa galera lá da Muralha de figura, Natal. né? Só pedreiro, é Benézia, você, Mestre Leitão, Chimu, Traven, Cacareco. E André Pederneiras, e na frente o mestre Marco Rose e o Pedro Rizzo, grandes tempos. Mas voltando para essa história, né? Quando é que você resolveu? A tua estreia é com o Nilson de Castro, né, cara? Logo a primeira luta, um clássico, duas vale tudo contra chutebox. Pô, você era bem mais novo, o Nilson já era um cara que era linha de frente ali, time A da chutebox. Como é que se deu esse casamento? Você sabia com quem você ia lutar? Não, então, na verdade, como eu te falei, eu fazia só o boxe tailandês com o Marco, né? Aí, com o tempo, eu competi Muay Thai direto, fui ganhando o Campeonato Carioca, ganhando isso, ganhando aquilo. Ficou até aquele negócio de eu fazer uma luta com o Gazé, que nunca aconteceu, de Muay Thai, que tinha maior rivalidade da Academia do Mar contra a Box Thai na época, né? Que era do Luiz lá, do Grajaú. E a gente acabou que nunca se enfrentou no Muay Thai. E aí eu vi o Marco treinando e tal, falei, pô, eu quero lutar isso aí também. Ele, pô, tu tem que aprender chão e tal. Aí ele começou a chamar a gente Paulo do Beto Leitão de West, né? O Beto passava algumas posições pra gente, o seu Leitão vinha, mostrava as coisas, mas a gente tomava uma massa, né? A gente não sabia de nada, assim, de chão. E eu tinha só uma noçãozinha que eu tinha feito um pouquinho de chão com o Sérgio Souza, o Bolão, mas era faixa branca, não sabia muita coisa. Na época, até o Carlão treinava lá, o Carlão Barreto. E aí eu falei, não, eu quero treinar. E comecei a treinar um pouco junto com a galera. E quem me ajudava muito era o Bidu, antigo Bigu Branco. Sei quem Mas, é. pô, Bigu me batia muito, cara. Ele mais me batia do que me ensinava, entendeu? Então eu não sabia muita coisa. Mas conforme foi passando o tempo, eu fui treinando, treinando, treinando. E aí apareceu esse negócio, ó, pintou uma oportunidade de luta aí, tá a fim de estrear, ver como é que é. Eu falei, ah, vambora, caiu pra dentro. Já luto Muay Thai mesmo? Vambora. Aí falaram desse Nilson, não conhecia, não sabia Não, nada, mas... detalhe, né, Baixinho, desculpa te interromper, mas detalhe, você já estreia no IVC 11, que era o evento mais sangrento que tinha, que eram três lutas numa noite, não é isso? Se você Isso, passasse torneio. o Nilson, tu ia pegar o Flávio Álvaro, né? Não, tu ia pegar mais uma luta e depois o Flávio Álvaro na final. Flávio Moura, Flávio de Moura. Flávio Moura, pô, Flávio Isso. Moura que foi o campeão, ganhou do Nilson na final. Mas, o que que tu lembrou dessa luta? Foram, porra, foi pau pra 20 ele minutos de aqui, né, porrada, cara? por aí. É, foi aqui o tempo certo, ó. Cadê aqui? Porra, foi 19, é isso mesmo? É isso É, mesmo? foram 19, 20 minutos de porrada, isso aí. 19 minutos e 31 de porrada. Isso aí. Caralho. Mão limpa já para começar a É. brincadeira. Isso. Cara. Não, aí detalhe, né, cara? Esse torneio aí foi até 80 quilos. Eu lembro que eu tava pesando 72, 73 quilos, cara. O Batarelli até quando pesou falou, pô, tu tinha que entrar na de 70. Aí eu falei, pô, meu irmão, nunca lutei isso, comecei a treinar pra caramba, o peso baixou, também tinha ficado doente. Eu falei, ah, vim ver como é que é. Eu lutei, bro. Pode ver que eu tô sequinho aí, ó. É, pô, mas aí, cara, o que eu achei incrível é que, pô, aí beleza. Essa eu até falo, né, que esse é o IVC mais sangrento que eu já vi, porque a final do Nilson tava o Milton Bahia, Haroldo Cabelinho, tava uma galera nesse torneio, né? Os dois vão pra final, o Nilson e o Flávio Moura. Demorou. Aí, porra, porradaria, o Nilson tava até em vantagem fazendo ground and pound, mas o Flávio conseguiu abrir ele com. Se eu não me engano, foi uma Não, cotovelada. na verdade, eu já cortei ele em dois lugares do Ah, Brasil. Eu já dei dois isso. cortes nele. A tua Entendeu? luta com ele foi uma guerra, ele já foi bastante machucado na Isso. sequência. Cara, na minha luta, tipo assim, ele tava levando vantagem, lógico. Ele já era experiente, sabia como é que era. Eu comecei muito querendo agarrar, botar pra baixo. E ele falou, ó, tenta agarrar, porque são outras lutas, não sei o quê. Então, tu vai ali, tu é marinha de primeira viagem, tu não tem noção como é que é aquilo, né?
Eu lutava Muay Thai, pô. Luta livre, campeonato de 5 minutos, de Muay Thai 3, essas coisas. Eu aguentava porrada, trocava porrada, mas eu não tinha noção que uma luta de vale tudo na época cansava tanto e durava tanto tempo assim, né, cara? Então eu comecei com a estratégia de trocar porrada, tentar derrubar, só que ele estava muito forte, eu estava muito leve. E ele começou levando vantagem, mas conforme foi passando o tempo, ele também foi cansando, eu fui equilibrando a luta, eu consegui conectar alguns bons golpes nele, né? Mão limpa, então cortou a cara dele. E você pode ver, a luta foi interrompida, porque tem um momento da luta que meu protetor sai, né? Hoje em dia os protetores são esses presos mesmos, né? E na época lá era aquele que só moldava na água quente, né, brother? Então saiu e o Batarelli falou: continua a luta. Eu fiquei lutando com ele acho que uns 5 minutos sem protetor de boca. E aí ele deu uma cabeçada, pegou no meu dente, que já tinha quebrado há um tempo atrás, negócio de briga, de rua, essas coisas, e quebrou esse pedaço que era de porcelana. E aí começou a cortar meu lábio também, né? Conforme eu fechava a boca. E aí o Meu médico Deus. parava, olhava. Teve uma hora que o médico falou: cara, melhor parar, senão tu pode cortar a boca séria, porque teu dente está te cortando. E aí interrompeu a luta aí, porque por mim eu teria continuado. Entendeu? Rapaz, agora você falando, eu lembro que essa guerra foi definitiva, né? Tipo, como foi o Ebenezer para o Carlão, né? Naquele evento Isso. no No VF6, onde Metropolitano. poxa, o Ebenezer carimbou o Handelman e facilitou o Isso aí. trabalho do Carlão. Você fez o mesmo com o Nilson para o Flávio Moura, né, cara? Porque o Flávio, eu lembro que ele estava até em desvantagem numa porra. O Nilson sangrava tanto, mas tanto. Que realmente eu acho que a luta teve que ser interrompida, né? Que foi muito Foi. sangramento. Eu Com a nunca vi tanto cachoeira ali em sangramento na cima do minha vida. Flávio, o Flávio não Cachoeira. conseguia nem enxergar Na minha mais. foto, cara, você viu. Pô, impressionante. Mas em suma, aí tu vê como você, a casca grossa, realmente dava pra parada. Porque você vê, vendo um torneio desse, né, cara, o mais sangrento que eu já vi na vida, você faz a luta que foi praticamente definitiva ali para, em termos de definir quem ia vencer. Uma luta de 19 minutos. E abril, agosto, você volta para fazer mais três lutas e é campeão, né, cara? Quer dizer, aí vê que tu gostou do negócio, né, Baixinho? Quer dizer, você luta o IVC 11 em abril e volta em agosto para lutar o IVC 13, aí pega. Nocauteia o Lenny Andrews. Pode jogar até na sequência, Léo, as fotos, que o gringo é o do chute e os outros você vai vendo aí. Vou aqui botar aqui só para ele ver. Agora você joga 05, 06, 07, 08, 09 até a 13. Pode ir jogando com calma aí. Mas em suma, aí você pega o Lenny Andrews na primeira luta. Né, americano, finaliza, né, com socos, Isso. 12 e 18. Né, você deu esse chutão na cabeça dele, depois foi com socos na montada, baixinho. Foi. Fui batendo, ele apanhou bastante. Teve uma hora que estava ali, montei, comecei a dar soco, ele pediu para parar, bateu. Exatamente. Aí quer dizer, o Fontinelli, que vinha de uma vitória na primeira luta, nas quartas de final, vai para a semifinal com você, Claudio Honor Fontinelli, e vocês também travam uma guerra aí de 6 minutos, né, cara? O Fontinelli aí, nesse momento, era bem mais experiente que você, e você consegue vencê-lo, né, por nocaute técnico também. Como é que foi a luta? Pô, então, cara, eu lembro que quando eu tava no vestiário, o Marco falou assim: Baixinho, isso aqui é um torneio, você ganhou muito bem a primeira luta, tal, e agora você vai pegar um cara muito agressivo, muito experiente. Se você for pra briga franca com ele, eu te acho mais técnico que ele, mas ele tem a mão muito pesada. Tu vai dar sopa pra tomar um nocaute. Vai trabalhando teu Muay Thai, movimentando, usa o teu boxe, tua movimentação, e tenta vencê-lo sem se machucar, para você poder ir para a final. Porque se você ganhar e ficar muito machucado, eu não quero que você lute a final. Não vou deixar você lutar muito machucado. Eu lembro que o Marco conversou comigo no vestiário. Ah, eu falei: tá bom. E realmente, cara, quando eu fui ver o Fontenelle lá mesmo, parecia um tanque de guerra, né? Forte Vinha pra caramba. igual um rinoceronte para cima, dando os cruzadão dele lá, né, mesmo? Porra. E aí eu fui batendo, movimentando, teve hora que eu botei ele para baixo também, mas o bicho muito forte conseguiu levantar. Mas deu para trabalhar a luta assim na técnica, deu para ir levando, e teve uma hora que eu explodi uma sequência de jab direto na cara dele, umas 2 ou 3 vezes, e cortou a cara dele toda também. Aí eu lembro que entrou o médico,
examinou os cortes dele, cortou supercílio, boca, sei lá o quê. E aí, devido ao corte na boca dele, o médico falou que a boca dele podia rasgar muito assim e optou em parar a luta aí. Acabou ganhando a luta ali por decisão médica, né? Interrupção médica, essas coisas. Aí você foi para a final com o Claudinho das Dores, né? Lá de Isso. Angra, aluno do Bosco, que vinha de vitória sobre o Haroldo Cabelinho. Cabelinho, né? Tinha ganho do Cabelinho. E na Lembra? verdade, todo mundo achava que ia ser a final, eu e Cabelinho, né? Todo mundo É. achava que o Cabelinho ia finalizar, igual finalizou. Cabelinho acho que finalizou o Johnny na primeira luta, o Johnny Eduardo. Isso, Johnny Eduardo, isso mesmo. E nego achou que ele ia finalizar o Claudinho também, mas o Claudinho defendeu os leg lock dele, bateu muito nele também. O Cabelinho apanhou muito naquele dia também. Cabelinho. E o Cabelinho também lutou no IVC 11, cara. Eu tava olhando aqui, cara. Ele perdeu do Milton Bahia. É, Porra, tomou um cara deu aquele toquebal, Tais né? Bahia, né? Aquele Tais Isso. Bahia, que ele levantava a perna e entrava de calcanhar por É, dentro dava da um quadra. toquebal aqui no plexo dos outros, né? É. Valia tudo, valia pisão, tiro de Valia meta. tudo. Época boa, Exatamente. época boa. E aí, como é que foi essa tua luta com o Claudinho, cara? Tô olhando aqui, foram. Deixa eu ver aqui quantos minutos. Luiz Cláudio das Dores, 10 minutos, meu irmão. Tu lutou um total de 29 minutos para ser campeão. Puta que É. pariu. Como é que foi? Exaustão, tá dizendo aqui submission exhaustion, o Sherdog. Ele pediu para parar. Porra. E aí foi a consagração na época, né? Saiu lá, aí ó, Marco Rose e Pedro Rizzo, contigo aí no, já com o cinturão do IVC. Aí Essa o galera toda time aí, cara. todo, Dado, Ebenezer, Babalu, Ximu, Pedro Rizzo, Marco. E aí as matérias que saíram na época, né? A gente botou lá na tatame, baixinho, bom de ringue. Você foi capa, a gente tinha um jornal na época chamado Rings, né? E eu lembro que Sim. essa foto foi capa na época. Baixinho, bom Verdade. de briga, era o título. Grandão. Pô, pena que eu não tenho esse jornal aqui mais. E essa aí é que eu mandei lá pro Japão, né? Mostrando ali o Verdade. Cabelinho com o Cláudio das Dores, o Fontenelle ganhando a primeira luta e aquela tua ganhando do gringo na primeira. Sim. Maneiríssimo. E aí, cara, logo na sequência, né, você vê, você ganha esse torneio, né, em agosto de 99, em maio de 2000, te convidam para lutar o WEF. Eu lembro que eu tinha no WEF 8 e um dos grandes destaques, né, além do Minotauro, do Pelé e do Babalu, né, o Minotauro e o Pelé ganharam o cinturão, o Minotauro em cima do Jeremy Horne e o Pelé em cima do Pat Miletich, que já era campeão do UFC. E quem surgiu nesse evento no WEF 8, realmente chocando todo mundo, foi o Matt Hughes. Já vinha de uma sequência, viria, obviamente, futuramente a ser campeão do UFC, mas nessa época ele ainda era, né, só um wrestler que estava surgindo. E tinha no WEF 8, ele tinha obliterado o Jorge Pereira, né, cara? Jogou de cabeça o Jorge. E pô, o Jorge até maior do que ele, mas realmente com um jogo de wrestling, de pressão ali, o ground and pound no Jorge, conseguiu vencer o Jorge. E você pegou ele praticamente, pô, 5 meses depois do Jorge aí. Você lutou com o Matt Hughes, né? Eu tô olhando aqui, foram 3 rounds de 5. Como é que foi essa tua luta com o Matt Hughes? Pô, cara, então, o que aconteceu nessa luta aí, acho que poucas pessoas fariam e isso nunca ia acontecer hoje em dia. Eu lembro que eu estava andando na rua em Copacabana aqui com a minha namorada, tocou meu telefone, tudo zero, atendi, era o Marco. Achei, tem uma luta aqui para tu, quer lutar? Eu falei, quanto? Semana que vem. Eu falei, pô, semana que vem é? Aonde? Aqui nos Estados Unidos. Contra quem? Matt Hughes. Quer lutar? Eu falei, eu luto. Tu Tem que sabia já tirar o quem era visto. ele? Tu sabia quem era ele? Não, eu sabia que tinha um cara que estava ganhando todo mundo, que estava sendo considerado o melhor do mundo e tal, que era muito forte, não sei o quê, bababá. E era aluno do Pat Miletich, coisa e tal. Aí eu falei, ó, tá bom, eu luto, mas é semana que vem. Eu falei, caramba, tá bom, vambora. Aí eu lembro que na segunda-feira eu fui no consulado americano, me negaram o visto. Aí eu fui para casa, falei, vou ligar pro Marco, não vai dar para lutar. Aí liguei pro Marco, daqui a pouco meu telefone tocou, mandaram no consulado novamente no outro dia, cheguei lá, me deram visto. Aí eu viajei, cheguei lá e lutei, cara, sem treinar, sem nada. Caraca, Treinava assim, sem fazer um camp pra luta, sem nada. Eu treinava assim, na cara academia. limpa, né? Tô olhando aqui, terminou de cara limpa aí, né? Quer dizer, foram 5 rounds. Cara, Como é que foi a luta? então, eu acho que ele viu meus vídeos do IVC e falou, pô, não vou trocar porrada com esse cara. E eu também não queria ir pro chão com ele. Então ficou aquele jogo, Striker versus Wrestler. Eu dava umas caneladas nele, tentava acertar um jab direto, ele rodando, ele fazia umas fintas, daqui a pouco ele veio igual um trator e me derrubava.
Aí derrubava, ficava ali tentando fazer um grau de embalde, mas eu me defendia bem, tentava dar uma chave de calcanhar nele, fazia os negócios e ia até passando, aí levantava. Nesse torneio aí, já foram 3 rounds de 5, né? Já estava aquele 3 rounds de 5. E aí, segundo round foi assim também. E o terceiro round, eu tive uma oportunidade de nocautear ele, que eu até lembro que eu falei pro Beto: pô, Beto, ele tá com a guarda baixa, vou dar um chutão na cara dele. Se pegar, eu nocauteio. Se eu errar, eu caio por baixo, eu perco por pontos. E o Beto: não, não chuta com toda a força, não, senão ele vai te agarrar. Eu consegui chutar a cara dele, mas não botei toda a força. Se eu botasse, eu teria nocauteado, apenas dei aquela chicotada. Pegou, ali se enfesou, saiu dando cruzada. Comecei a trocar porrada com ele, me deu outra queda, ficou por cima e ganhou. Aí foi levando a luta assim. Pra sair debaixo dele era difícil. Prendia ali na grade, essas coisas. E na época, eu lembro, que quando o Pedro lutava, a galera, o treinamento da galera era tentar usar a grade para botar o pé na grade para girar pro meio, né? Hoje em dia todo mundo usa a grade para levantar. Na época ninguém usava, fazia isso. Então era totalmente ao contrário. O esporte mudou muito, evoluiu muito. Então ele conseguiu impor o jogo dele de. Tipo, a luta ficava 1 minuto, 1 minuto e meio em pé, dando soco, chute nele, movimentando. Ali me derrubava, ficava 3 minutos, 3 minutos porque ali no ground and pound. Mas não era aquele ground and pound muito violento, não. Pegaram alguns socos assim fortes, mas de resto eu defendi tudo ali, me defendia bem. Tentava dar umas cotoveladas nele também. Tanto que eu saí com a cara limpa, não cortou, não fiz nada, sabe? Mas na regra ele ganhou, né? Botou pra baixo, ficou batendo ali. É legal que você já deu aquela carimbada, né? Já mostrou lá pra galera, porque o Hildes estava. Eu tava olhando aqui, porra, no, quer ver? Na época, cara, ele já tava, olha só. Ele só tinha vitória, ele só tinha perdido pro Dennis Rauman, né, em 98, mas todas as lutas dele, você olha aqui, uma, duas, até lutar com você, ele fez uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, quer dizer, ele tinha 16 lutas, só tinha perdido para o Dennis Rauman e quase todas de nocaute técnico, cara. Quase todas TKO, aquele esquema, né? Slam, soco de dentro da guarda, quer dizer, você já. Ele derrubava e massacrava os outros ali, né? Cotovelada, soco, entendeu? Sim. É o que eu tô te falando. Todo mundo já falava: cara, esse cara é o melhor da categoria, esse cara é o melhor da categoria, ele é melhor que o treinador dele, que era o Pat Pat Miletic. Miletic. Eu era doido pra lutar com o Pat Miletic, porque o O Pat Belete Miletic era acaba mais de striker, entendeu? Então seria uma luta seria uma luta melhor pra melhor mim. para você, sem Eu dúvidas. ajudei, eu lembro que eu fiz até um camp, ajudei o camp do Dedé, porque o Dedé lutou com ele pelo cinturão do UFC uma época, eu lembro disso. Exatamente, Eu ajudei o exatamente. Dedé no camp e tudo. O Dedé perdeu dele de nocaute técnico, né? Foi, acho que Tem ele deu um a cortão, né? Abriu, foi um isso aí. partizão no Dedé, isso mesmo. Mas, pô, falando agora do teu pai de consideração aí, rapaz. Claudinho Coelho, um cara também que tem uma importância enorme na tua história, né? Você é um dos poucos, você e o Dado são um dos poucos aí que tem o nome no que ele chama de parede dos arrombados. Como é que ele chama? Parede dos arrombados o quê, cara? Que o nome fica para sempre? Mierre, paredes arrombadas, as pelas sacos invejosas, Mierre, tal, isso aqui. Olha lá. Aí tem umas fotos aí da academia, vai falando da importância desse cara aí na tua história, como é que você conheceu o Claudinho Coelho e, pô, por que que vocês têm uma relação tão próxima assim? Então, na verdade, eu conheci o Claudinho, que ele ia lá no Copa Leme na época puxar uns treinos pro Marco, né? Calibrar o boxe do Marco. E aí, depois o Marco foi embora, tal, e eu fiquei treinando lá, né? Em ruas. Aí fiquei sem referência só de boxe. Aí eu falei: pô, falei com o Giovanni, falei com o Austin na época: vamos lá na Albrecht, vamos lá, vamos lá. Eu falei: ah, vou lá, e fui lá. Aí fui lá, falei com ele, já me conhecia, e na hora ali a gente já fez uma brincadeira, ele me zoou, zoei de volta. Ele: como é que é, arrombado? Aí começou aquela intimidade, né? Do nada já. Parecia que a gente se conhecia antes, começou aquela intimidade. Aí eu comecei a frequentar. E o Claudinho, com aquele treino dele bem didático, cara, melhorou muito meu boxe, alinhou muito, fez explosão, fiz tudo. E, pô, tô muito grato de tê-lo na minha vida aí, como mestre, professor, amigo. Pô, esse cara aí, meu irmão, quem conhece ele, ama e nunca mais quer deixar de frequentar a casa dele, que é a Nobre Arte, né, cara? É verdade, mostra aí a parede, olha aí, ó. A parede que você que não conhece, nunca foi na academia do Claudinho, ele destina lá. Na verdade, é os caras que ele mais gosta que ele faz isso, na verdade, entendeu? É verdade. E a parede dos arrombados é destinada aos caras que ele tem mais carinho, os caras que ele tem mais carinho é o que ele mais zoa, obviamente, né? E tá aí, ó.
Parede dos arrombados. Essa parede destina-se a todos aqueles pela-saco, fofoqueiro, recalcados, os que não ajudam ninguém. Enfim, cuidado, seu nome pode entrar aqui. Motivo. Aí ele bota o nome da pessoa e o motivo. Olha lá. Aí quem estava aí no dia que eu fui era o Dado, sonso e escroto. Teu irmão. Figuraço. Teu nome está lá ainda, baixinho? Pô, meu nome deve estar lá há mais de 10 anos já, cara. Fui lá. Eu fui lá outro Eterna, dia, eu parede falei. dos arrombados eterna, né? Que ele falou que É, ia fazer mas uma um área dia, só não. coisa eterna. Essa parede aí, ela é feita com giz, né? É a parede desarrombada, é oficial, é feita com giz. Ele falou que vai fazer uma nova, a tinta, que meu nome vai ser o Eterna. primeiro da lista, perpétua. Que meu nome é o Perpétua, primeiro da lista. É? Pô, isso é injustiça, cara. Já falei com ele já. Pô. quem é que ele pega mais no pé além de você, cara? Ah, ele pega no pé do meu irmão, quando meu irmão aparece. Pega no pé do André Borges. Pega no pé do Vitor Pimenta. Fala que o Vitor é mão de porco. É, ah, uma galera que ele perturba lá, né, cara? O Rubens, das antigas, ele zoa pra caramba. Tem uma galera que ele ama lá. O Beição perturba ele pra caramba também quando vai. Ele pega no pé do Beição. Robusto. A nossa galera toda também toca o terror nele, né, cara? De Toca o terror. coroa azul, a gente perturba ele mesmo, sou o plantão dele. Eu chego lá, quero não cercar ontem. Ele, meu irmão, isso aqui não é farmácia, não, tá pra casa do caralho, sei o quê. Cerca 1, eu ia até te perguntar o que é o Cerca 1, se é uma cachacinha, o que que é? Claro, é tipo um pré-treino que ele faz, né? Mas, meu irmão, tudo que tu imaginar, essas porra ele joga, é catuaba, é, ginseng, é, guaraná em pó, sei lá mais o Ah, quê. não tem álcool, não. Achei que fosse uma parada para Não. tomar depois do treino, tivesse uma cachacinha. Não, tu toma aquilo ali, meu irmão, te dá um calor, tu treina, ele fala que é bom também pra transar, e o caramba, meu irmão, coroa, coroa. Ele é uma figuraça, não tem bom, meu irmão. Porra, e o susto que vocês tomaram agora nesse essa parada do coração dele, hein, meu irmão? Caramba, que Verdade, coisa. porra. Ele deu um susto aí na galera toda, que, pô, quase que ele foi dessa pra melhor. Quase que Mas tu foi. vê, cara, ele sempre fala isso, cara. Ele tem uma missão aqui que, pô, o Claudinho é um cara tão renomado que o Renzo, esses caras todos já chamaram ele pra morar fora, ficar mais tranquilo. Ele fala que não, que o destino dele é ficar aqui, ajudar muita gente, educar a galera. Não só no boxe, né, cara? Se tu parar e falar com o Claudinho, quando tu fala sério, pô, ele é um paizão, né, cara? Te dá conselho de vida, te guia. Pô, cara, o cara, meu irmão, é um mestre dentro e fora dos ringues. E como ele falou, pô, baixinho, acho que eu só não morri porque Deus sabe que ainda não acabou minha função aqui na Terra, ainda tenho muito que ensinar, muito que cuidar de vocês. Mas quando chegar a minha hora, eu vou tranquilo. Eu falei, mas não vai não, que eu tenho que te perturbar muito ainda. Se eu me xingar muito ainda, entendeu? Se eu tenho muita lenha pra queimar, muita gente pra xingar. É verdade, quanta gente esse cara ajudou, né, baixinho? Pô, quanta gente ele tirou da vida torta. Lá com o trabalho maravilhoso dele. Pô, só quem leu, até falei para ele, cara, tem que imprimir de novo. Esse sou eu da favela para o mundo, né? Aquele o livro dele, que ele conta a história dele. Pô, meu irmão, eu chorei ali umas 2 vezes lendo aquele livro dele. Que história Pô, cara, inacreditável, sabe? se eu não me engano, ele fala no livro dele, né, que o pavão tinha a parte de baixo e a parte de cima. A galera não se dava, né, cara? E aí ele que fez a galera se unir ali, criou a Nobre Arte, fazer a galera misturar. E nessa brincadeira ele tomou até um tiro já, né, cara? Caraca, meu irmão, você vê. Quer dizer, e o que ele fez também para luta livre, o jiu-jitsu, né, cara? A academia dele era como se fosse a Suíça, era o único lugar ali que existia um respeito mútuo, né? Que os dois podiam treinar e se respeitar. Qualquer lugar que se encontrasse no Rio, Marco Ruas e Amauri, né? Ou, porra, o Valide de alguém da luta livre, ia dar porrada. Ali, por estar na Nobre Arte, por ser o território do Claudinho, todo mundo se respeitava e assim a luta livre e o jiu-jitsu foram começando a falar: calma aí, meu irmão, porra, os caras têm o valor deles também, são gente que nem a gente, e todo mundo começou a se respeitar e a coisa começou a sair do clima de guerra pesada, né, Baixinho? Graças a ele, sem dúvida. Pô, verdade, né? Tu botar vários ícones do esporte, todo mundo misturado ali e fazendo a mesma coisa, treinando em dupla, pessoas que se esbarrassem na rua de repente naquela época, a porrada comia, né, cara? Então, tu vê o respeito que ele tem com todo mundo, ele falava, meu irmão, ó, pisou aqui dentro, todo mundo é igual. Não tem médico, não tem juiz, branco, negro, gay, homem, mulher, todo mundo é igual aqui pra mim, todo mundo vai se respeitar, todo mundo vai treinar igual. Meu irmão, esse cara é um ícone. É uma lenda, ele é um É uma verdadeiro lenda amigo. do esporte, uma lenda do esporte mesmo. Prazer em falar dele.
Beijo grande, Claudinho. Eu encontrei com ele lá na graduação do Hugo, meu irmão. Batemos uma hora de É. papo lá, gosto dele demais. Eu falei com ele a última vez, agora que eu liguei para ele, eu falei com ele que eu estou sabendo que ele ganhou diploma de faixa preta de luta livre e que hora que ele poderia reservar um treino comigo lá para me ensinar umas chaves de calcanhar. Aí tu já viu, né? Quanto que eu ouvi, quanto que ele me xingou, né, cara? Cara, tinha outra que ele ficava muito puto, que falaram para mim, né, que antes dele ensinar boxe, ele tinha feito Kung Fu. Não, Né? ele Aí tinha um era negócio atleta de de Kung Fu, garra pô. de gato, né? Garra Aí, de pô, tigre, garra de cara, aí tigre, ele pô. ficou puto comigo, queria me botar na parede dos arrombados que eu botei na cervical na época, que ele era, porra, era o mestre Claudinho Leon, porra, meu irmão, ele me ligou irado. Marcelão, ó, eu já falei com a esposa dele, ela vai fazer uma feijoada na casa dele. Só que ele fica evitando que na casa dele tem um quadro. Eu vou tirar foto e vou postar no Instagram dessa foto. É meu sonho. Ele com aquele kimono de karatê preto, dando uma voadora, pulando de uma laje para outra, meu irmão. Eu vou pegar esse quadro ainda, eu vou conseguir esse quadro e vou tirar uma foto lá. Oi, Puta! E tu já sabe que depois dessa ele vai fazer a parede dos eu arrombados vou passar perpétua de do qualquer jeito mesmo, mano. Então agora, tiro trocado não dói. É isso. Agora, baixinho, vamos lembrar outras lutas aqui, cara. Tua também, outra que eu tava quando você lutou lá no porra, qual é o nome do evento mesmo? Pô, ah, eu tô aqui no Matt Hughes. Desculpa, voltando aqui pra tua história. Aí você lutou com o Matt Hughes, você fez uma luta com Josenildo Rodrigues de Oliveira no Ah, Hit, tigre do Nordeste. meu irmão. Porra, o bicho dava dois de você. Eu lembro que me marcou muito a diferença de tamanho entre vocês ali, baixinho. Que você é um cara, né, cara? Que você sempre teve ali a tua compreensão física, tua altura, envergadura, é condizente com um cara peso leve, mas você tem a ossatura de um É, peso meio pesado. médio, né, cara? Meu Então, o que Deus. que você fazia? Você acabava dando vantagem para os oponentes entrando na divisão de cima. Aqui a gente vê legal, Léo, pode jogar essas fotos com o Josenildo, que dão exatamente uma noção do que o baixinho normalmente passava no decorrer da carreira dele aí, que é a diferença. Essa aí nem aparenta tanto, cara. Tem uma que vocês estão de frente que dá para ver legal ali, que é uma diferença grande entre vocês. Como é que foi essa luta aí? Ah, então, esse evento aí, cara, vou te falar, foi um dos melhores que eu lutei aqui no Brasil. Dá os parabéns aí, porque isso aí foi um dos melhores eventos que eu lutei. Foi muito bem organizado, um hotel espetacular ali em Natal, um card sensacional. Eu lembro que lutou o Babalu, o Ebenezer, Forrest Griffin, Forrest Griffin, putaço, é. lutou Ben Rothman, né? O O Carlão Carlão com também, Ben cara. Rothwell, cara. Carlão Isso. Barriga e Ben Rothwell. Tá entendendo? Esse card aí, meu irmão, foi surreal aqui no Brasil. Esse card foi um card de UFC no Brasil, entendeu? Foi o Eduardo Alonso que organizou junto com aquele cara de Natal, cara, que pô, fez eventos incríveis lá. E tem toda Isso. razão, um dos melhores que eu vi no Brasil mesmo. E aí, na época, eu lembro que ele ligou pro. Ele foi em contato, acho, com o Beto, ou o Marco, ou o Pedro, e queria atletas lá do Rose Vale Tudo. E aí acabou botando o Babalu, eu, e também botou o Eduardo Simões, que foi a estreia do Edu, né? Do Eduardo Simões, que hoje em dia é meu sócio, é fera da luta livre, né? Total, pô. E aí falaram, ó, tu vai lutar, tu é mais striker, eu vou arrumar um striker aqui pra tu, um cara daqui da área aqui também, que é um striker, o Josenildo, Tigre do Nordeste. Falei, ó, tá bom. Aí eu falei, ó, tá, vamos lá, vamos embora. Striker tá bom, você vê aqueles caras me agarrando igual um doido, tá bom. E a gente trocou uma porrada lá, trocamos uns picos, soco. E quando ele dava mole, eu que botava ele para baixo, né? Que o Beto falava, bota para baixo também, não sei o que. Aí botava para baixo. Trabalhei ali ground and pound, de pancada nele. Aí cheguei a montar também, mas ele era muito forte, saía. Olha a diferença aí, Pô. dá para ver legal a diferença de tamanho de vocês, cara. É, cara, porque na verdade, cara, quando, por exemplo, eu lutava, antigamente era até 80 quilos a categoria, né? Ah, é verdade, E eu pesava, cara, 79 quilos, 80, por aí, entendeu? Eu nunca tive mais de 80 quilos na época. malandrinho baixava de 90, desidratava de 90, né? Pô, não sabia nem fazer isso, cara. Na época, ó, pra você ver, eu lembro quando eu lutei com o Matt Hughes, não sei se muita gente sabe, o Matt Hughes tem um irmão gêmeo. Ele tem um irmão gêmeo. Na pesagem no dia, eu lembro que eu tava assim, com 81 quilos, eu pulei uma cordinha assim, fiz um negócio e bati o peso. Aí daqui a pouco chegou o Matt Hughes com aquelas roupas de mergulhador sendo carregado. Eu falei até pro Beto, Beto, o que que é isso?
Aí ele falou, ah, ele desidratou. Eu falei, o que que é? O Beto me explicou uma coisa que os wrestlers fazem, perde bastante peso. Eu falei, pô, nem sabia que isso existia. Aí ele pesou ali, secão, né, comigo, meio debilitado. No dia da luta ele tava um monstro. Eu falei, Beto, é o irmão dele, não é ele, não é possível. Não tem como o cara ter perdido esse peso e ter voltado. Pra tu ver que a gente não tinha nem noção disso, né, cara? Pô. Coisa, né, meu irmão? Olha isso, a história. Essa é a história do esporte mesmo. Aí, Agora, essa foi boa. essa aí, olha lá, o Babalu. Aquele ali na camisa dele, o irmão dele, que tinha acabado de falecer, cara. Isso, acabou essa luta aí, o Babalu foi pro vestiário e, pô, o cara chorava igual criança, meu irmão. Pô, não sei nem Cara. como é que ele teve cabeça pra lutar, brother. O irmão dele tinha acabado de falecer, foi bravo. Imagina, irmão, caramba. E aí, quer dizer. Outro cara que eu queria que você falasse, cara, que você conheceu também, né? Teve a oportunidade de treinar e aprender com ele, é o Mestre Leitão, né, cara? Que era um profundo conhecedor aí da luta de chão, né? Pô, cara, o seu Leitão era aquele cara que a hora que você chamasse ele para treinar, podia ligar para ele 11 horas da noite, ele ia e tinha posição para te mostrar, pra, coisa para te ensinar. E era aquele coroa ali que estava sempre atento a tudo. Ele sim parava, mostrava detalhes. Não, faz isso, faz aquilo, faz isso, é melhor fazer isso. E guilhotina, cervical, chave de calcanhar, essas coisas, o coroa era nota 10. Passou muita experiência para gente, muita coisa boa. Pode ver que o nosso time, tanto começou pelo Marco lá, né? Pegar pé, Ximu, o Edu, meu irmão, eu também ataco. Todo mundo ataca pé bem ali, faz tudo bem, de chave de calcanhar. Graças ao seu Leitão ali, que ficou ensinando isso aí pra gente diariamente, insistindo com a gente nisso. E era um cara muito renomado na luta livre ali. Ele me ensinou muito, sou muito grato ao seu Leitão. Uma E pena ele ter partido nessa Covid, né, cara? uma pena, cara. E uma outra coisa que era característica do Ruas Vale Tudo, né? Era vocês misturavam bem a parte de chão com a parte em pé e a parte de queda, né? Que é o Beto Leitão e o seu Leitão aí, que também trouxeram o wrestling para dentro do time de vocês, né, cara? Vocês sempre foram muito bons de queda. E aí é o que você falou, né? Pô, tava bom em pé, era bem Ruas Vale Tudo mesmo. Você chuta só que agarro. Se você agarra, eu chuto soco, né, cara? E era o que você fazia aí. Pô, tava ruim em pé, levava pro chão. Tava ruim no chão, levava em pé. Muito por isso, né? Então, isso aí foi o trabalho do Beto, né, cara, que conseguiu pegar uma parte do wrestling ali e tacar no MMA, né? Porque não é fácil, né, cara, você pegar o wrestling e botar no MMA, né, cara? Mas ele conseguiu pegar bem poucas posições, mas que davam muito certo no MMA. Era um base que funcionava muito bem. Então, todo mundo ficou bem ali de duas ou três quedas de quadril, de single leg, double leg. Então, ele fez uma escola nossa muito boa ali que já me salvou diversas vezes também, né? Como tu falou, tem luta que, muita luta eu levo desvantagem pelo tamanho, porte físico, envergadura, mas técnica ali de agarrar, de não sei o que, acaba conseguindo botar para baixo, aí também prevalece. Aí vem minha ossatura pesada ali, pesando ali por cima, eu peso bem, aí consigo dar pancada e acabo com as lutas, entendeu? Muito graças ao Beto também, que deixou a gente muito bem nessa parte. Agora, curiosidade, cara, teu irmão, o Dado, né, é mais novo que você, né? Não, meu irmão é mais velho, Ah, todo é mundo mais confunde. velho, cara, é É mesmo? porque eu estreiei na luta primeiro que meu irmão, então todo mundo acha que eu sou mais velho, mas não é não, meu irmão é 2 anos mais velho que eu. E teu irmão, ele sempre foi da luta em pé, né? Ele desenvolveu a parte de chão depois, né? Também, né? Junto com a gente lá no Ruas, né, cara? Eu comecei no Marco primeiro, quando eu tava no Marco, meu irmão tava lá na Carson Grace fazendo jiu-jitsu. E aí eu comecei a botar pilha nele, ele foi também, ele colou comigo, Ximu, ficou aquele time, eu, Ximu, Babalu, Rodrigo. A gente começou a treinar direto e dali ficou. É, um outro episódio importante aí na tua história, né? Acabei de conversar com o Cacareco, com o Ximu há um tempo, e eu lembro com você, foi aquele momento polêmico, né, cara? Mas que eu acho que hoje, graças a Deus, todo mundo entende. Porra, vocês estavam precisando de ter o espaço, vocês mereciam, vocês, Ximu, Cacareco, um monte de casca grossa, as oportunidades não estavam aparecendo. Aí surgiu a Gracie Barra Combat Team, né, cara? Que na verdade era, pô, era a junção ali do Ruas Vale Tudo com o pessoal da Gracie Barra que estava começando a migrar para o MMA, né? Mas vocês levaram para eles a verdadeira experiência aí da trocação. Você, o Babalu, né, o Cacareco, o Ximu, pô, o Diego Braga, em suma, ali o Pitbull ali embaixo também. Irinaldo. Beição, né? Irinaldo Pitbull, Beição, Eduardo também, quer dizer, foi realmente uma junção. Mas fala aí como é que foi essa época,
a tua migração, né, que rolou toda até uma polêmica, o Rus na época ficou chateado, mas depois vocês se entenderam, né? Não, cara, então. Cara, eu não tenho nada a reclamar do Marco, porque o Marco sempre foi sujeito homem. E meu irmão, o Marco falou sinceramente, me chamou um dia lá no Leme, eu fui no prédio dele, a gente parou numa padaria que ele gostava de comer ali, e falou: Baixinho, ó, eu vou para os Estados Unidos, porque lá as coisas acontecem muito mais, é mais fácil de eu arrumar luta para vocês, e lá eu vou ter uma academia, vou ter tudo. O dia que você quiser, você pode ir para lá, vai ficar na minha casa, não vou te cobrar um real, vou te treinar, vou fazer tudo, tu vai para lá. Tem até trabalho para tu trabalhar, ganhar um É o dinheiro. encontro aí. Isso aí já é E mais tu atual. é mais atual. Você é lá na Mário, lá. Ele veio a gente para almoçar lá, eu, ele e o PC lá do Leme. Maneiríssimo. E Mas aí fala. ele sempre me convidava para ir para casa dele e ficar lá, bro. Eu que nunca tive coragem de sair aqui do Brasil, Rio de Janeiro, da minha vida aqui, e falar, vou largar tudo e vou para lá. Que ele falava, pode vir. Não vai faltar comida, não vai faltar cama, não vai faltar nada. Mas pensa na tua cabeça. É treinar, treinar e lutar. Treinar, treinar e lutar. Eu que nunca quis ir. O Shimu foi, ficou um mês, voltou. O Babalu foi, ficou um tempinho, voltou. Depois foi de novo e ficou por lá. Mas carreira solo já, seguiu a vida dele. Eu que nunca quis. E nós ficamos aqui, né? Ficou na mão do Beto e do Pedro. Nós conseguimos arrumar um patrocínio forte na época, que pagava todas as minhas despesas por mês. Então já tinha aquela tranquilidade de só pensar em treinar e dar aula. Então, pô, você ir para academia sabendo que você pode treinar tranquilo, não se preocupar em trabalhar, porque muita gente não sabe. A gente perdia a noite fazendo segurança no Salgueiro, boate, eu ia treinar pernoitado, tá entendendo? Então, quando a gente conseguiu arrumar esse patrocínio, eu falei, pronto, me dei bem, agora vai. Eu já não preciso mais ficar fazendo segurança, essas coisas, não vou perder noite de sono, vou treinar melhor, vou render mais. E aí chegou uma época, uma hora que deu um desentendimento lá do Pedro com esse patrocinador e o cara rompeu. Aí o cara não rompeu com a gente, falou assim, ó, tipo, isso foi tipo assim, setembro. Ó, vou dar 2, 3 meses para vocês decidirem. No dia tal de dezembro eu preciso de uma resposta de vocês. Eu vou montar uma outra equipe, se vocês forem, eu vou dobrar o salário de vocês e se vocês ficarem, o contrato acabou. Aí eu falei, pô, brincadeira, quando a gente tá começando a ficar feliz, acontece isso. Aí nós tivemos uma reunião com o Pedro e o Beto. O Pedro prometeu coisas para a gente, que ia ajudar a gente, tal, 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 tal. E a gente também conversou com o Marco, beleza. Chegou no dia da reunião, o Pedro não cumpriu com o acordo que ele tinha feito com a gente, chegou, falou outra coisa. Aí eu cheguei e falei: Pedro, tudo bem, você não é obrigado a nada, mas também eu não sou obrigado a ficar aqui. Eu quero ter o melhor para minha vida, cara. Apertei a mão dele e falei: estou me desligando hoje do Rouge. Estou indo embora porque não dá para ficar nessa. Eu não quero voltar de novo a trabalhar de segurança, confusão, perder noite de sono, que eu não vou chegar a lugar nenhum assim. Então eu me despedi ali e segui minha vida. E aí veio o Shimu, veio todo mundo. O Marco, quando eu liguei para ele, ele não quis nem falar comigo, ele estava tão nervoso que na cabeça dele foi só que a gente se vendeu por dinheiro, tal, não sei o quê. Aí eu falei: Marco, ó, você está muito nervoso, depois eu vou conversar contigo com calma. E depois, com calma, a gente conversou, expliquei a situação toda a ele, ele entendeu, me deu razão. Tanto que hoje em dia está aí. Voltou a ser meu mestrão, somos grandes amigos, falo com ele direto pelo Instagram, telefone, essas coisas todas. Entendeu? Não dá, cara, é para você Sem ir dúvida. ficar empacado, entendeu? Tem Não nem o que andar. falar, tem nem o que falar. Entendeu? Pô, salário, meu amigo, naquele momento que vocês viviam, como é que você vai questionar isso, né? Mal ou bem, o Pedro ali, ele já tinha uma situação, ele estava no UFC e tal, né? Pô, o Pedro Vocês ganhava não um tinham dinheirão situação. no UFC, entendeu? E vou te falar, quem era o treino do Pedro era eu, Shimu, o Rodrigo, meu irmão, o Babalu nem treinava tanto, o Antônio ajudava um pouco e o Ebenezer, mas por incrível que pareça, o Antônio agarrava só mais na parte em pé, o Ebenezer, que é porrada, aguentava menos que a gente, que era mais leve, porque a gente apanhava tanto do Pedro que a gente já estava acostumado. Então a gente ajudava sempre ele, cara. Eu cansei de ir pra barra domingo, 5 horas da tarde, puxar meia hora de manobra com o Pedro, cara. Que ele lutava só por cinturão, essas coisas, a luta principal era 5 de 5, essas coisas. Cansei de puxar. Pô, na hora que eu vou ganhar um dinheiro, ele não quer deixar eu ganhar um dinheiro? Se ele não vai me dar, deixa eu ganhar o meu quietinho, né, cara? Não tem o que falar, tem que falar. Eu acho, espero que hoje em dia ele entenda isso. Acho que não tem nem o que. Na época, quando eu vi a explicação dos dois lados, eu na hora falei: pô, cara, não tem muito o que fazer, é uma pena. Mas. E lá na. O que que foi mais interessante para vocês nesse tempo lá na Barra, cara? Pô, tinha o Alejo Morales, né?
também tinha, vocês passaram a lidar ali com o que existia de melhor em termos de, do jiu-jitsu, pô, pé de pano, né, cara? Era bicampeão mundial. O que foi mais importante para vocês em termos de conteúdo? Óbvio que você levou para eles, eu sei, mas o que eles trouxeram para vocês? Ah, cara, eu acho que foi uma junção muito boa, que veio muito acrescentar. E se você parar para ver aí, foi a melhor fase da minha carreira. Foi onde eu acho que eu conquistei 9 vitórias seguidas e fui contratado pelo UFC. 2004 a 2008, 9 lutas invicto, entendeu? né? Aí você foi para o UFC. Isso. E, cara, primeiro porque, pô, eles apresentaram um projeto para a gente antes de nós irmos. Pô, nós tínhamos transporte para ir para a barra todo dia e voltar, almoço, salário. Como eu te falei, a gente estava dedicado a só ser atleta, a só treinar. Então, o resultado foi esse aí, para você ver. E, pô, o projeto que ele apresentou esse cubano aí, o Alejo Morales, que, pô, eu acho que foi um dos melhores preparadores físicos. Acho que, não, melhor não. Foi o melhor preparador físico que eu tive na minha vida, em questão de luta, gás, resistência, essas coisas. O cubano é casca grossa, mas, vou te falar, o treinamento dele é, meu irmão, coisa de outro mundo. Pode A gente voltar a treinava... foto aí, Léo, só para a gente apresentar para a galera quem é o cubano, por favor. Mas A gente continua a falar baixinho, pode falar. treinava ali no comecinho da barra ali, meu irmão. Parava bombeiro, parava todo mundo para ficar vendo a gente treinando. Falando, meu irmão, vocês fazem a surreal, esse cara é maluco e tal, não sei o quê. Mas o cubano deixou todo mundo muito forte, muito bem preparado fisicamente, entendeu? Então, o cubano foi uma coisa fora de série, sim. E claro, né, cara, tem que respeitar, tem que bater palma e admirar também que o jiu-jitsu da galera lá da Gracie Barra, O tinha Bano é esse o... de camisa azul na frente, tá, galera? Isso. O Alejo Morales foi, pô, fez vários campeões olímpicos em Cuba e passou a ser o treinador da Gracie Barra Combat Team na época. Isso. E, pô, a galera lá da Gracie Barra recebeu a gente, pô, muito... Foi muito simpática com a gente, acolheu a gente muito bem. Aí tinha o Carlinhos, né, que era o mestrão principal lá. Pô, tinha o Márcio Feitosa, que mostrou muita coisa pra gente também, um show muito gordo, bom. Gordo, mostrou muita meia guarda ali pra você. É, o gordo, então, aprendi a fazer meia guarda ali com essas coisas de raspar com o gordo. No gordo eu saía mais meia guarda pra pegar calcanhar, essas coisas. O gordo já vieram várias raspagens, várias transições. E aí tinha aquele que era pequenininho, acho que era... Soca, né? Moleque do jiu-jitsu. É, o Soca, Soca. Isso. Alexandre tinha uma galera Carreiro, muito boa Soca. Ali. Isso, tinha uma galera muito boa de jiu-jitsu ali, cara. Fábio Leopoldo tava sempre lá com a gente também. Moleque bom de jiu-jitsu. Tinha o Capoeira, que também é bom de jiu-jitsu, o Rafael Capoeira. O Cabelinho, que é apto também, ensinou muita coisa pra gente ali, treinava sem kimono. Então foi uma junção muito boa e a galera ali era uma galera boa de jiu-jitsu, nata de jiu-jitsu, né? Fora quando vinha o Raia. Vinha o Renzo, vinha essa galera toda lá que sempre vira e mexe estava lá. Daniel Grace, que treinava com a gente, ensinava diversas coisas, foi só abrir o nosso leque de conhecimento e melhoria de chão, né? E nessa época, né, cara, você vai pro UFC e te jogam logo o Martin Kempman, né, cara, que era um bicho. Eu vi esse cara treinando com um jacaré uma vez, quando eu fui lá no, em Las Vegas, né? E o bicho era bem grande, né, cara? Você lutou com ele na categoria 77 ou 84? 87. Então, o que que acontece? Ele era um 8-4, né? Só que ele sempre chegava ali naquela luta para ele ganhar, disputar o cinturão, ele perdia. Aí teve a segunda oportunidade, perdeu. Acho que na terceira, ele desistiu. Os caras falaram, tenta ir para debaixo. Aí ele foi para debaixo. E como eu vim com status bom lá do Brasil, ah, esse cara tá sendo cara brasileiro agora. Vou botar logo no teste de fogo. Me jogaram com ele. Entendeu? Porra, sinistro. Como é que ele foi era um, ele era um cara muito bem ranqueado na 8-4. Acho que ele era quinto do ranking, alguma coisa assim. Ele era muito bem ranqueado. Tanto que ele teve quase disputar cinturão umas 2, 3 vezes, assim. Mas ele sempre perdia na hora que não podia perder. Ele perdia. Se ele ganhasse, ele ia disputar. Aí ele perdia. Dos mais duros da divisão mesmo, cara. Ele até lutou com o Thales Leite também, cara. Foi do Thales também. É. Pra tu ver, o Thales é um cara grande, bom de jiu-jitsu também. Não conseguiu ficar botando ele pra baixo, mas botou e saiu. 8-4, pedreira. É, isso aí. É. Aí depois disso, lutou Xotô, o Ox, lutou, pô, meu irmão. Vocês, que eu falei, né? O currículo aí sinistro. 25 vitórias, 12 derrotas, mas lutando desde 99, né?
E até 2021 aí você tem lutado direto, quer dizer, se mantém ativo aí. E curiosamente, né, a gente falou da Barra Grace, a gente falou de várias passagens suas. Hoje em dia você está competindo também de kimono, né, baixinho? Tá representando o Carson Grace com a Arigalo, né? Pô, isso aí, cara, eu falo isso aí pra todo mundo, que graças a Deus, Deus me botou no caminho desse cara aí, o Arigalo. Porque eu fiquei, quando acabou a Gracie Barra, cara, eu fiquei meio perdido, assim, onde é que eu vou treinar chão, cara? Procurei negócio de luta livre, essas coisas, mas não consegui achar nenhum lugar assim. Aí um grande amigo meu, que é professor de Muay Thai também, mestre Fernando Correia, falou: pô, baixinho, por que tu não vai lá no Arigalo? Na Carson Gracie, ele é. Eu falei: caramba, na Carson Gracie. Não, mas o Arigalo, cara, é super gente boa, ele te conhece assim de nome, eu já comentei com ele mais ou menos. Eu falei: tá bom, então, eu vou lá. Aí o Ari marcou comigo uma segunda-feira, 7 horas da manhã. Eu fui lá 7 horas da manhã, me apresentei a ele, a gente conversou. Ele falou: meu irmão, tá precisando treinar chão? Eu falei: eu quero chão. Tá bom, vou te ensinar chão, jiu-jitsu, treino de kimono e sem kimono, mas tu vai me obedecer, tu vai começar a treinar de kimono e faixa branca. Eu falei: meu irmão, tô nem aí pra faixa, bro. Eu quero é treinar, estilo de treino, nego me amassar, fazer força, tu me ensinar. E aí ele me falou: vambora. Quando eu precisar, tu passa um box pra galera aqui, uma chave de calcanhar, um S. Eu falei: tá fechado. Fizemos uma parceria, meu irmão, que deu muito certo. E hoje em dia, cara, esse cara é um cara que eu respeito muito, amo muito ele, é meu amigaço, é meu mestrão no tatame, e um amigão meu na minha vida pessoal. Pô, e que me ajudou muito, cara. Esse aí me ensinou muito. E eu fui competir de faixa azul, faixa roxa, faixa marrom. Tô competindo até hoje de faixa preta, já fiz uns clássicos aí de jiu-jitsu com a galera casca grossa. Marcel Ferreira, né? Eu vi, você mesmo É. na foto, você e Marcel, mas quem? Fala alguns clássicos aí. Porra, é mó doideira, você e o Shimu, né, cara? Shimu tá super campeão aí, disputando tudo e tal. Pô, o Cleiton Mangueira hoje é um grande nome do jiu-jitsu sem kimono, né? E você aí, cara, no kimono, né? Tendo lutado com várias faixas pretas aí, pô, clássico da raiz mesmo, tipo Marcel Ferreira, mas quem que você já lutou aí Lutei da com aquele categoria? Escobar lá da, o Escobar lá da Nova União, que mora lá fora, da aula também, multicampeão várias vezes. Lutei com um rapaz aqui dessa academia aqui da Checkmate, esqueci o nome dele agora, um louro também, ganha tudo. Cara, já lutei com a galera boa assim também. Tenho orgulho de nunca ter sido finalizado nem na luta livre, nem no MMA, nem no jiu-jitsu. Faço sempre boas lutas. Mas os caras têm aquela manha que a gente ainda não tem, né? Quando pega aqueles caras ponta mesmo, raiz mesmo, os caras sempre tem um macetinho ali, que ganha numa vantagem, num ponto, num negócio desse, acaba ganhando. Mas também já ganhei várias competições. Fui campeão na faixa marrom, inclusive ganhei a faixa preta no pódio. Ali o Ali me deu a faixa preta, que eu ganhei internacional de Master, né? Ele me deu a faixa preta no pódio. Então, ele me ajudou muito e eu procuro, sempre que eu posso, eu vou para competição de jiu-jitsu, vou competir para divulgar o nome dele, acrescentar mais ainda a Carson Gracie. E, claro, sempre levo o nome também nas lutas de MMA, porrada, essas coisas. Pô, muito maneiro. E o que que te mantém ainda essa chama acesa para lutar vale tudo, né? O que que te mantém ainda motivado depois de toda a história que você construiu, né, cara? Você poderia tranquilamente aí estar, sei lá, dando aula, tá fazendo tua própria equipe, mas você se mantém aí 45, né, que você falou, né? É. 4,5 ainda caindo para dentro. Então, cara, na verdade, eu tenho minha equipe agora, né, que é a Baixinho Simonchinho, sou eu e Eduardo Simões. Então, cara, eu tenho a minha equipe e tem a galera lá. O Edu tá com muitos problemas, né, cara, lesões. O Edu operou o quadril, operou o joelho, operou não sei o quê. Meu irmão também tá muito lesionado. Então, eu acabo treinando com a galera lá da equipe. Eles precisam ter uma referência, alguém assim. O Edu mostra tudo de chão, de queda, tudo, excelente treinador, mas quase não pode treinar, porque o Edu, às vezes, faz um treino e fica uma semana parada, cheio de dor, de lesão, sabe? Então, eu fico treinando com os garotos lá, cara. Os garotos de 20 anos, ó, acabou de lutar um aluno nosso no LFA, o Gabriel, 20 anos. Pô, meu irmão, troco porrada com o moleque lá de igual para igual, ele me derruba, eu derrubo, ele me finaliza, eu finalizo ele, não tem essa. Então eu falo: pô, ainda dá para fazer uma luta ou outra. É claro que eu sei dos meus limites. Não dá para eu chegar ali agora e enfrentar essa galera que tá no UFC de 20 anos, 22. Até porque essa galera, nova geração, já vem tudo com 1,85m, pesa 90 e baixa para 7,7. Não tem como. Mas, por exemplo, eu vou lutar com o Claudio Noah, o Haroldo, a gente ainda tá para lutar, a gente quer fazer a luta. Tem uma galera que ainda dá para lutar, entendeu? Tem uma galera das antigas, que nem eu, Fontenelle, que ainda treina.
que ainda faz um treino de alto rendimento com essa galera nova, que não tem tanta lesão, que entre a gente ainda dá para competir. Mas claro que a gente sabe que não dá para ficar lutando com os garotos aí de 20 anos, que, pô, a gente não tem mais saúde para isso, né, cara? Sem dúvida. Agora, você como aquela pergunta clássica, né? A luta que todo mundo queria ver, no ápice, Rickson e Ruas, quem ganhava? Pô, preciso responder? Cara, vou te falar. Eu respeito muito a família Gracie. Eu respeito muito o trabalho que eles fizeram. Sou muito grato a eles, porque se não fosse eles, acho que nem sei se existiria essa profissão que eu me tornei hoje em dia. Mas eu conheci já o Rickson pessoalmente, já vi, conheço o filho dele. De olhar assim na época, eu não consigo ver o Rickson ganhar do Marco. Não sei. É um tamanho diferente, é outra força, é a pancada diferente. Eu não consigo ver o Rickson ficar botando o Marco para baixo 10 vezes, o Marco cansar e pegar alguma coisa assim. E eu acho que o Rickson não ia aturar os socos, chute do Marco Rose, entendeu? Então, eu acho difícil. Porque, sim, eu tiro o chapéu e muito pro Royce, pro Renzo, são os caras leves, 80 quilos, 85. Meu irmão, que enfrentaram caras de 120 quilos, 100 quilos naqueles UFC. Mas naquela época, era confronto de modalidade, né? O Royce era do jiu-jitsu, lutava contra um cara do boxe, ou do karatê, ou sei lá o quê. Quando eles começaram a enfrentar legal a galera que também misturava as coisas, não dava mais. Tem que saber que tem que ter o teu limite ali. Por isso existe a categoria de peso. Não tem como botar o Pantoja, que é um garoto guerreiro, já treinou muito comigo lá, é muito bom, para ganhar do Brock Lesnar. Não dá, não tem como, tá entendendo? Por isso que existe a categoria de peso. Não tem como. Antigamente dava, hoje em dia não tem como fazer isso mais, não. É verdade. Bom, e fala aí para a gente fechar aí o que a galera pode esperar aí dessa tua luta com o Fontenelle, aonde assistir, vai passar no combate, né? É, 18 horas começa o evento, mas a tua luta deve ser lá para 11 da noite, né? É, cara, então, o card são 9 lutas, né, cara? Começa a passar 6 horas da tarde. Então, vão decorrer das outras lutas. Eu chutaria assim entre 9 e 11 da noite da gente lutar, entre 9 e 11 da noite. E, como eu te falei, né? Somos dois veteranos e tal, mas como eu te falei, eu acho que, independente da nossa idade, eu acho que a galera pode esperar uma grande luta, um bom show, porque, pô, ele gosta da trocação, eu também, ele tem esse vigor físico bom, eu também continuo com o meu. Então, mesmo a gente estando mais velho, pode esperar uma luta de garotão aí, uma luta muito acirrada, muito com muita adrenalina e muito boa de se assistir, um grande show. Maravilha, Baixinho. Agradecer muito a tua participação. Lenda do esporte aí, meu amigo. 37 lutas. Porra, passou todas as fases, vale tudo, MMA, luta livre, jiu-jitsu, fez de tudo. Esse tem história para contar. Obrigado aí por compartilhar essa história maravilhosa com a gente aqui no PVT, meu irmão. Pô, obrigado a vocês aí pela entrevista, obrigado aí você por estar aí também. Você é um cara que está aí desde o começo aí, merece todos os méritos aí, todos os elogios, que, pô, se não fosse vocês também da imprensa ali, levantando, brigando, né? Porque nós lutadores no começo sofriamos muita discriminação também. Ah, isso não é esporte, isso é selvageria, isso, aquilo. Graças a vocês, hoje em dia também as pessoas veem isso aí como esporte. Olha como abriu, olha como as pessoas hoje em dia procuram academias para fazer Muay Thai, Jiu-Jitsu, luta livre, MMA. As mulheres aí brilhando hoje em dia no MMA. Isso tudo aí são graças a vocês aí da imprensa também. Muito grato a você, Marcelo, e toda a galera do Portal do Vale Tudo aí. Muito obrigado. Te agradeço baixinho, galera. É isso. Vamos assistir aí no combate, domingo, esse lutão aí dessas duas lendas. Valeu, um abraço, até segunda. Vejo vocês no Papo de Luta. Obrigado mais uma vez, baixinho. Obrigado a vocês.